A parceria com o Clube da Criatividade de Portugal leva-nos até aos Estados Unidos. Terminamos o programa com a genialidade de RuPaul, impressa no outdoor no coração de Times Square. A escolha é assinada por Pedro Pires, fundador e diretor criativo da Solid Dogma. Marcamos encontro para a semana. Até lá, acompanhe-nos no mundo digital, junte-se a nós e siga as nossas redes sociais. Este é o Pitch, o programa de Brand and Content na CNN Portugal. Olá, eu sou o Pedro Pires, fundador e diretor criativo da Solid Dogma. Eu escolhi uma execução da agência Uncommon, que, aliada ao artista RuPaul, aborda os ataques legislativos por parte da extrema-direita republicana que a comunidade drag e LGBTQIA+ tem sido alvo nos Estados Unidos. O que mais me agrada nesta execução é a consciência do anacrónico no contexto contemporâneo. Há uma divertida crítica à arrogância dos que tentam utilizar como arma de guerra cultural a ridicularização dos outros, seja pela sua maneira de vestir, de pensar, de falar ou de andar. Numa só peça, num momento muito importante como o 4 de julho, o dia da fundação, o mais icónico espaço publicitário do mundo, Times Square, recordam-se os pressupostos daquilo que fundamenta o país. E isso é feito desmontando aquele caminho insidioso do shaming, eliminando a questão de roupa e centrando a discussão naquilo que verdadeiramente interessa, que é o conceito de liberdade. Depois, existe aqui uma camada subjacente que, intencional ou não, é muito divertida. Esta execução pode-se considerar um meme transmídia. Obedece aos códigos formais do meme, mas retira-o do contexto digital e transporta-o para aquele que é provavelmente o mais antigo meio publicitário não verbal do mundo, o outdoor. Só isso já é uma ação de protesto. Brand and Content.